são? São 22 campos promovendo ensino, pesquisa e extensão. Desde 1909, o Instituto Federal de Santa Catarina tem como missão a inclusão e formação de pessoas por meio da educação profissional, científica e tecnológica. Is a work of art. Então vamos lá. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Rodrigo, eu sou aluno do curso de Engenharia Civil do Instituto Federal Campus São Carlos. E com grande prazer, que hoje vamos iniciar o segundo ciclo de palestras de Engenharia Civil do Campus São Carlos. Gostaria de avisar que a comissão organizadora irá repassar alguns avisos importantes pelo chat, referentes ao certificado de participação. Para iniciarmos, gostaria de convidar a professora Gabriela, que irá proferir a palestra sobre elementos de concreto armados, com barras de polímero reforçado com fibras. A professora Gabriela é engenheira civil pela Universidade Federal de Ponta Grossa, mestre em engenharia de estruturas pela USP e doutoranda em engenharia civil pela Universidade Federal do Paraná. Atualmente, ela atua como professora na Universidade Estadual de Ponta Grossa. Em nome da comissão organizadora, agradeço à professora Gabriela pela sua disponibilidade para a realização da palestra. E agora, passo a palavra à palestrante. Então, boa noite a todos. Eu agradeço o convite feito também pelo Instituto Federal de Santa Catarina. Vai ser um prazer poder falar um pouquinho sobre um assunto que eu tenho estudado na minha... Comecei a estudar na minha tese, então, como dito ali pelo Rodrigo, eu estou cursando doutorado, estou indo do segundo para o terceiro ano, e é um tema relativamente novo na engenharia civil aqui no país. Então, a gente vai conversar um pouquinho sobre isso, vou colocar aqui minha apresentação para conduzir esse processo. Tudo certinho aí, Rodrigo? Tudo certinho. Então, como já... Meu nome é Gabriela Mazurek Campos Baniuk, eu sou professora de Engenharia Civil da UFPG desde 2012 e sempre trabalhei na área de estruturas, na graduação. E agora vou falar com vocês sobre esse tema de elementos de concreto armados com o FRP. O FRP, a sigla, a gente vai falar um pouquinho já mais daqui a pouco, é o Fiber Reinforced Polymer, é o polímero reforçado com fibras. Então, é um tipo de material que vem sendo utilizado junto com o concreto para armar nossas estruturas. Então, o que é o FRP? Não sei se quem está aqui participando já ouviu falar desse material. Então, já falei ali, a sigla é comum a gente falar, essa sigla FRP, ela é mais comum de a gente, né, em vez de falar inteiro polímero reforçado com fibra, a gente usa bastante a sigla e já entende que é esse material. É um material, então, compósito. O que é um material composto? É um material composto de mais de um material. Nesse caso, o FRP, ele é feito de fibras embutidas em uma resina polimérica. Então, esse é o nosso material compósito. Cada um tem uma função. A fibra, ele tem a função de transportar a carga nesse meu elemento. E a resina tem a função de unir essas minhas fibras e protegê-las.
e o tipo da resina vai afetar as características mecânicas desse meu compósito. Então, aqui tem imagens de uma... A gente vai ver uma imagem maior, mas de uma barra. O que nós vamos falar um pouquinho mais na palestra de hoje é a barra de FRP, que é uma armadura não metálica, que tem a, digamos, fazendo uma comparação com o concreto armado, concreto e aço, ela tem essa similaridade com o aço. Não é um aço, mas é uma armadura não metálica. Esse compósito, o que ele tem de característica? Então, ele tem, aqui tem uma referência de um comportamento, de um gráfico tensão-deformação, que é um gráfico comum da gente olhar em engenharia civil, dos nossos materiais, saber como o material se comporta frente a um carregamento. Então, se a gente olhar aqui, a fibra, ela tem uma maior resistência comparado com a resina, que tem uma resistência inferior. O meu compósito se encontra, então, nesse ponto intermediário. O meu FRP, esse material compósito, que é composto da fibra e da resina com esse comportamento intermediário. O que a gente vai falar um pouquinho aqui é sobre as características desse material, o que muda em relação ao que a gente está acostumado com aço, quais são as vantagens, desvantagens, características, e assim por diante. Então, as barras de FRP, que é um tipo, né, de FRP, porque a gente vai ver que existem outros tipos de materiais, só a fibra separado, malha, mas as barras são as fibras contínuas. Então, é um processo de fabricação em que as fibras são colocadas de maneira contínua, envoltas nessa resina polimérica, e que tem a característica, às vezes a gente olha para ela, ela tem um visual muito semelhante com o aço. Esse aqui, que está na foto, é uma barra de FRP de basalto. Então, existem diversos tipos de fibra que podem ser confeccionados, as barras de FRP. Aqui é um exemplo de basalto. Aqui na direita, a gente vê um exemplo de FRP de vidro. E a de basalto, aqui na imagem, ela tem uma única conformação superficial. Já aqui na imagem da direita, a barra de FRP de vidro tem diferentes conformações. E, assim, o revestimento, essa conformação superficial, ela é desenvolvida para ser capaz de promover uma boa aderência. Isso é um princípio, né, do meu cálculo, de que eu tenho que ter meu material com aderência ao concreto, para que eles funcionem em conjunto. Então, esse revestimento tem que ser capaz de prover essa aderência mecânica. Aqui nesses exemplos, essa primeira barra e essa última, elas são revestidas com areia, então é um tipo de revestimento possível, e tem esse envoltório helicoidal. Já a segunda barra, ela tem só o envoltório helicoidal, essa segunda. A terceira é uma barra nervurada, que a gente chama, semelhante com a barra aqui de basalto. A quarta, ela tem só revestimento de areia, e a minha quinta tem ranhuras helicoidais. A mais comum da gente encontrar é a nervurada. Mas também existe essa com esse revestimento de areia. O FRP, além das barras, a gente tem aplicação bem comum na engenharia civil da folha. A folha de FRP, a mais comum da gente encontrar é a de carbono. São esses reforços de carbono que a gente encontra em vigas, por exemplo, pilares. Eu tenho uma certa deficiência na minha estrutura e preciso fazer algum reforço. É comum porque a folha de FRP ela é colocada externamente à estrutura, ao contrário da barra de FRP, que é uma armadura interna, semelhante ao aço. A malha também é interna, semelhante a uma malha de aço. E as fibras discretas, aqui na imagem está uma fibra de basalto, mas também tem fibras de vidro, elas são colocadas de maneira... a gente chama discreta no meu concreto. Então, junto, quando eu estou fazendo o concreto, as fibras são adicionadas. Então, elas ficam na massa, em toda a seção longitudinal, transversal, distribuídas de maneira aleatória. Falando um pouquinho sobre o histórico do FRP, os primeiros registros desse tipo de material a gente encontra em 1940, e o desenvolvimento dele se expandiu depois da Segunda Guerra Mundial e foi utilizado, no primeiro momento, para a indústria aeroespacial. Então, esses são os primeiros registros do uso do FRP. Para estruturas de concreto, a gente tem registros em 1960, nos Estados Unidos, e 1970, no Japão.
O uso dele como barras de armadura, então internamente, de maneira, né, fazendo um intercâmbio com o concreto, com o aço, tem um registro na Rússia em 1975. E assim, com o passar do tempo, a gente foi olhando, esse material foi sendo desenvolvido, foi tendo investimentos, então uma solução viável comercialmente, como reforço interno para estruturas de concreto, começou a acontecer na década de 80, entre 1980 a 1990. E aí, em 1996, surgem as primeiras publicações de diretrizes de projeto para o uso da FRP. Então, todo o material, antes de a gente ter uma normatização, uma aplicação, ele passa por um tempo, né, de desenvolvimento, de aplicações. E após 1996, o uso da FRP como reforço estrutural, como reforço externo, ou como armadura interna, ele aumentou exponencialmente. E várias orientações e projetos foram desenvolvidos em todo o mundo. Comentando aqui na sequência, quais são essas principais publicações sobre o FRP? Então, em 2001, foi feita uma publicação nos Estados Unidos, pela CI, que é American Concrete Institute. É um manual para projeto e construção de concreto armado com barras de polímero reforçado com fibra. Então, falando realmente do meu elemento armado com essas minhas barras internas. Ela foi publicada a primeira versão em 2001, mas ela já teve diversas atualizações no decorrer desses anos. Em 2001 também teve uma publicação de um manual no Canadá, o ISIS, e esse manual também teve um impacto no aumento do uso do FRP como elemento de reforço em todo o mundo, não só no Canadá. E aí, no ano seguinte, sai a normativa canadense, a S-806, que fala sobre projeto e construção de componentes de construção com polímero reforçado com fibras. Em 2006, tem registro de uma publicação na Itália, manual para projeto e construção de estruturas de concreto armado com barras de polímero. Em 2012, na Rússia, barra de polímero reforçado com fibra para concreto armado. E aí, aqui que eu quero destacar, em 2021, foi publicado pelo IBRACON, que é o nosso Instituto Brasileiro do Concreto, uma prática recomendada sobre estruturas de concreto armado com barras de polímero reforçado com fibras. Então, a gente foi olhar lá, a primeira publicação que tem registro foi lá em 1996, pelos japoneses, mas são diretrizes. E aí, normatização dos Estados Unidos em 2001. Esses países utilizaram o FRP de maneira maior no decorrer desses anos, considerando a característica, a gente vai falar daqui a pouquinho, mas a grande vantagem do FRP é que ele não é corrosivo. Então, diferentemente do aço, ele não sofre, né, corrosão, por isso, alguns locais, ele tem grandes vantagens de ser utilizado. Se a gente pensar nesses países, que em pontes, obras de infraestrutura, as estruturas estão expostas. São regiões que têm neve, e para voltar a ter uso das estruturas, a gente, né, é utilizado elementos químicos para fazer, né, com que a neve derreta e você consiga voltar a usar o viaduto, a ponte, enfim. O ataque a essas estruturas são grandes. Então, inclusive, eu não coloquei aqui na apresentação, mas tem várias publicações específicas do uso do FRP em pontes, em viadutos, enfim, especificamente para essas obras de arte especiais e não genéricas. Aqui eu optei colocar essas publicações genéricas para o uso do FRP em estruturas em geral. Falando um pouquinho da publicação, da nossa publicação nacional, então foi em novembro de 2022, é bem recente, teve um grupo de pesquisa, está ali colocado, ó, o CT303, é um comitê. Esse comitê, na verdade, ele não tratou só sobre do FRP, não só sobre armadura não metálica, ele tratava sobre o uso de materiais não convencionais para elementos de concreto. Então, além, está aqui o título, né? Ó, uso de materiais não convencionais para estruturas de concreto, fibras e concreto reforçado com fibras. Então, esse CT tinha três grupos e cada grupo tratou de um assunto. O grupo que tratou sobre as estruturas de concreto com barras do polímero reforçado com fibras, preparou esse documento, que ela tem a função e o propósito de difundir as boas práticas da engenharia nesse assunto
e também estabelecer bases para futuros trabalhos de normalização. Olhando essa publicação, tem indicações de pontos ainda que precisam ser estudados, que têm que ser mais abordados. Então, por isso que existem as pesquisas e tem vários estudos sendo desenvolvidos. Falando um pouquinho mais sobre as barras, então, de FRP, que são essas armaduras não metálicas que vão internamente à estrutura, quanto aos tipos de fibra, as mais utilizadas, a gente tem 4. Começo falando do carbono. Então, o CFRP é o polímero reforçado com fibra de carbono. Qual que é a característica desse material do FRP? De carbono. É um material extremamente leve e resistente. Então, comparado com os demais, que eu vou falar na sequência, o carbono é o mais resistente, mas, em compensação, também é o mais caro. Então, é mais comum a gente ver a aplicação do carbono como reforço externo, não tanto como a barra interna em estruturas. Como todo FRP, ele tem uma boa resistência à tração e boa relação resistência-peso, porque ele é um material muito leve comparado com o aço. Então, todos eles vão ter uma boa relação, são bem resistentes e são leves. E o FRP, ou CFRP, tem a característica de ter um módulo semelhante ao aço. É mais baixo, mas é próximo. Diferentemente dos próximos que eu vou comentar, de vidro, que é o GFRP, polímero reforçado com fibra de vidro. O G ali, é a sigla na língua inglesa, de glass. O do carbono é o próprio C. Então, o GFRP tem resistência à água salgada, isso é interessante para ambientes marinhos, próximos, né, à área litorânea. Tem boa resistência a efeito químico e meio ambiente alcalino. Tem boa, falando um pouco da propriedade, bom isolamento térmico, excelente resistente e tem um baixo custo comparado com o CFRP. Concorrente ao vidro, a gente tem o BFRP, que é com fibra de basalto. A diferença é que ele é proveniente de rochas naturais, então, da rocha de basalto, e tem um processo de produção mais baixo, então, ele é um pouquinho também mais... tem um menor custo do que comparado com os demais. Tem boa resistência à tração também, boa durabilidade, resistência a ácidos e álcoois e um bom isolamento térmico e acústico. E a última das fibras mais utilizadas é a aramida, que é uma fibra artificial, então, de alto desempenho, tem alta resistência, que nem os demais, e tem esse módulo de elasticidade mais alto, a gente já vai ter daqui a pouco parâmetros para comparar. O módulo da aramida é maior do que do basalto e do vidro, mas menor do que do carbono. Também tem boa resistência a ambientes alcalinos, e é mais econômica do que o carbono, mas com um custo mais alto que o GFRP e o BFRP. O mais comum da gente olhar... até comercializado aqui no Brasil, que nós já temos aqui no Brasil empresas que comercializam, esses produtos são importados, mas se comercializam essas barras, mas as que são mais comuns de serem vendidas é a de vidro, que tem mais tempo de estudo, e a de basalto é mais recente, mas algumas já comercializam. Aqui a gente consegue ver um pouquinho melhor como que é o comportamento dessa minha barra de FRP. Ela tem esse aqui é o nosso diagrama tensão-deformação, aquele mesmo diagrama que eu mostrei lá no começo, de maneira genérica, falando do compósito, da fibra e da resina, e comparando qual que é a diferença de comportamento entre os materiais. Então, aqui em vermelho, a gente tem o carbono, se a gente olhar, é o material que tem maior resistência, 1.300 megapascal. Lembrando, né, falando aqui com o público de maneira geral, o aço que a gente usa para o concreto armado, ele tem uma resistência, uma tensão de escoamento, o CA50, de 500 megapascal. Então, se a gente comparar o 500 do aço com 1.300 aqui do carbono, a gente já vê que tem uma resistência à tração superior. O basalto, nessa referência, está aproximadamente com 1.000, 1.100, a aramida está com valor aqui um pouquinho superior, os 1.200, e o vidro está aqui com valor mais baixo, mais ou menos uns 800 megapascal. Essa referência foi desses valores, obtidas desse autor aqui, de 2021, então é uma publicação recente, e tenho valores exatos, assim, quando eu faço os ensaios nas barras. Mas eu vou colocar aqui para vocês, né,
ampliando, na publicação do IBRACON, nas práticas recomendadas, existem referências de valores mínimos de propriedade mecânica das barras de FRP. Então, se a gente olhar aqui, os valores são valores, então, que se eu ensaiar meu material, tem que ser alcançado. Eu tenho que ter um valor igual ou superior. Então, ó, vejam que o basalto e o vidro, a resistência mínima é de 800 megapascal. A aramida e o carbono é de 1.400. Nessas referências, né, da publicação aqui do Brasil, também de 2021. Já falando de módulo elasticidade, se a gente olhar aqui o gráfico, a gente já começa a perceber o módulo de elasticidade diz respeito à rigidez, né, à deformabilidade do meu elemento. Se a gente olha por aqui, essa minha reta, né, que tem a maior inclinação, é que tem a maior rigidez. E o módulo de elasticidade é determinado aqui pelo coeficiente angular. Então, eu já consigo, né, olhando aqui pelo gráfico de maneira geral e aqui pela proposição da publicação, o CFRP tem que ter um módulo de elasticidade acima de 130 gigapascal. Comparando com o aço tem um módulo de elasticidade de 200 gigapascal. Então, a gente já vê que é o nosso, aqui esses materiais compósitos têm módulo de elasticidades menores. O basalto e o vidro são os que menores módulos de elasticidade têm, em torno de 50, e a gente consegue ver aqui, né, pela inclinação da nossa reta também. E mais uma informação importante para o dimensionamento é a deformação última. Então, o quanto que esse material se deforma na ruptura. Aqui a gente consegue ver, ele alcançou um valor, uma resistência, e ao romper, eu tenho a queda ali dessa minha capacidade. Olhando pelas referências, o carbono é que tem a menor deformação, a gente consegue ver isso aqui pelo gráfico, mesmo os valores não sendo bem compatíveis, mas isso se respeita, essa questão de que tem a menor deformação. A aramida é que tem a maior deformação, aqui pelo gráfico isso também tá coerente. E valores intermediários, aqui está o basalto e o vidro, que estão aqui também com valores intermediários e deformação. Aqui nessa tabelinha está apresentada a deformação por mil. Aqui ela está só o valor da deformação diretamente. Esses valores são importantes, assim, eu posso ensaiar uma barra, assim como eu posso ensaiar uma barra de aço, mas se eu não fizer um ensaio, né, mecânico ali, físico, eu tenho informações de como se comporta esse material. Por isso que é importante ter essas informações. E nessa publicação do IBRACON, tem anexos que apresentam também modo de como realizar os ensaios. Tem essa indicação. Então, quais são as características, as vantagens? Por que pensar em usar o FRP como uma armadura para o meu elemento de concreto? Então, a primeira vantagem que fez, né, impulsionar mais o uso do FRP é que tem elevada resistência à corrosão, diferente do meu aço. A segunda é que tem elevada resistência à tração. Então, a gente já viu ali que são valores superiores a do aço. Esse material tem boa resistência à fadiga, também, assim como o aço tem. E mais uma vantagem é que ele é leve. Ali, a título de exemplo, eu coloquei números, né? A densidade do BFRP é de 1,25 a 2,10 gramas por centímetro cúbico. E o aço é de 7,75 a 8,05 gramas por centímetro cúbico. Então, é um material bem mais leve. Então, pensando em construção civil, que eu tenho que transportar essas barras, levar para armar as minhas estruturas, eu tenho grande vantagem dela ser leve. Mas também temos alguns cuidados, que eu coloquei como cuidado, não como desvantagem, porque como toda a escolha de elemento, de sistema estrutural, sistema construtivo, eu tenho características que têm que ser conhecidas e respeitadas. Uma delas, que é bem importante, é um comportamento frágil. Então, ele tem uma relação linear. Voltando rapidamente aqui no gráfico, quem já conhece um pouquinho mais sobre estrutura, já estudou um pouquinho mais o concreto e o aço, sabe que o aço tem um patamar de escoamento. Então, se eu fizesse aqui um diagrama tensão-deformação, deixa eu colocar aqui uma outra cor. Se eu fizesse aqui um diagrama tensão-deformação, eu teria um comportamento aqui com esse roxo que eu coloquei, próximo aqui dos 500 megapascal. Então, o aço, ele tem um trecho elástico, que é aquela minha deformação, que se eu cessar, né, ela não é permanente.
E a partir do ponto em que eu ultrapasso esse limite, eu tenho um patamar de escoamento. Então, o meu aço tem essa, para uma carga constante, ou para uma tensão constante, ele tem uma deformação contínua. O que o FRP não tem. Então, isso a gente coloca como um cuidado, porque isso muda a maneira de projetar as estruturas. Como eu vou projetar o meu elemento, ele é influenciado por esse comportamento do FRP linear. Então, eu tenho esse comportamento que a tensão é proporcional à deformação, diferentemente do aço. E aí, esse meu material, ele não é um material dúctil. O aço é um material dúctil, que é essa, né, essa característica dele. E o FRP não é. É frágil, assim como o concreto é frágil. Então, isso é um cuidado que tem que se ter e que se é colocado nas normatizações. A outra situação que já destaquei anteriormente é que tem um baixo modo de elasticidade, inferior à barra de aço. E isso pode ser também conduzido. O importante é conhecer o material para saber como isso vai afetar. Aqui, nesse caso, um menor módulo de elasticidade vai deixar a minha estrutura mais deformável. Então, eu vou ter maiores deformações, maiores fissurações. Então, eu tenho que me preocupar com essa outra situação. Um terceiro cuidado e uma característica, esse meu material, né, por ser um compósito, a minha dobra para fazer estribo, por exemplo, não pode ser realizado em campo, tem que ser realizado de maneira industrial. Então, isso já muda também algumas características que a gente tem de construção com o concreto armado, de ter ali não ter uma programação anterior, conseguir fazer, resolver algumas questões em campo. O FRP não, eu vou fazer o projeto e as barras vão vir já dobradas. Eu não consigo, por que que eu não consigo realizar dobra em campo? Porque na região da dobra, eu tenho ali um ponto de enfraquecimento do meu material e que vai ter ali uma redução de resistência significativa. Então, isso tem que ser feito em indústria de maneira controlada. E um outro nem é cuidado, né? É uma característica que é um custo inicial maior do que o aço. Fazendo uma comparação, o custo é maior, só que também eu tenho menos manutenção para situações em que o aço sofre corrosão. Então, eu também tenho que balançar isso. Só complementando aqui a questão de realizar dobras em campo, as barras, elas não podem ser dobradas após a cura da resina. Então, eu tenho que fazer essa dobra antes de ter a cura da resina, que é a resina que envolve as minhas fibras. Outras mecânicas. Outras propriedades. Mecânicas, físicas e funcionais. Para conhecer um pouquinho mais esse material. Ele tem, na resistência à compressão, ele é elástico linear também, assim como na tração, só com uma resistência de 300 megapascal. A resistência ao cisalhamento desse material é influenciada pelas propriedades da matriz, que tem baixa resistência ao cisalhamento. Aqui eu coloquei esse valor de 150 megapascal, é para o basalto e para o vidro. Quanto à fluência, a gente sugere-se nas recomendações, a gente aplicar um fator de redução na resistência à tração final. Então, mas ele se comporta bem, só que eu tenho que saber que se meu material estiver sujeito à fluência, que é aquela situação de eu tenho carregamento constante, né, ao longo do tempo, eu vou aplicar um coeficiente de redução na resistência, devido à fluência. Quanto à umidade, o meu material, se ele ficar exposto num ambiente que ele vai ter absorção da umidade, eu posso ter a minha água absorvida pelo material, pode provocar hidrólise, plastificação e enchimento da matriz. Mas isso só vai ser caracterizado de maneira, né, negativa com temperaturas acima de 60 graus. Então, também é uma situação particular, não é o comum. Quanto à exposição solar, se as minhas barras estiverem internamente, os raios ultravioletas não incidem sobre as barras e também não as afetam. Então, não tem problema nenhum em usar as barras de FRP, né, que são as que vão internamente ao meu concreto. E o principal, eu acho que ainda existe, que é necessário mais estudos para realmente entender, para melhorar, não entender, mas melhorar um pouco as características, diz respeito à resistência ao fogo. Quando a gente fala assim, nossas estruturas de concreto, né, que estão sujeitas ao fogo, a gente sabe que a partir de uma temperatura eu vou ter influências deletérias, que eu vou ter redução de resistência, mudança de comportamento. Então, aqui com o FRP, a gente tem baixa resistência.
porque a resina é classificada como não resistente ao fogo. Então, a fibra em si, ela tem boa resistência, mas a resina não. Então, isso pode limitar a utilização do FRP e por isso que a gente tem que ter estudos para estão tendo estudos constantes para melhorar esse comportamento da resina, para ter uma melhor resistência. A título de curiosidade, existe uma temperatura chamada temperatura máxima de transição vítrea, que é o ponto até que, se eu não ultrapassar essa temperatura, eu estou com meu material ainda íntegro. Existem referências de 65 graus Celsius a 120 graus Celsius. Então, dentro desse intervalo, até 65, não tem nenhuma influência deletéria. Dentro desse intervalo, o material, dependendo de qual material, de qual composição, ele pode ter essa influência deletéria. E aí, quando a minha temperatura excede uma temperatura de decomposição da resina, que é em torno de 300 a 400 graus Celsius, aí sim eu cheguei no limite e chego no colapso da minha estrutura. Mas até para um concreto armado, chegando nos 300 graus, 400 graus Celsius, o aço também já vai ter tido uma redução significativa de resistência. Então, os dois têm que ser trabalhado e estudado essa questão de resistência ao fogo. E aí a gente sabe, a gente vê várias observações e estudos experimentais com base de FRP para entender bem esse material, saber como ele se comporta. Então, já se sabe que quanto à deformação e fissuração, as minhas vigas armadas com base de FRP têm deformações maiores do que as vigas de concreto armado com aço. Isso diz respeito lá ao meu modo de elasticidade mais baixo do material. E a gente sabe também que eles se comportam linearmente, que foi o que eu comentei já antes, pela característica do FRP, diferentemente do aço. Então, elementos de concreto reforçados, se eu fizer ensaio de flexão, por exemplo, nessa minha barra, eu vou verificar que ele tem um comportamento linear, tensão, deformação. Esse linear que eu digo assim, se eu fizer um gráfico de tensão, deformação, eu tenho um gráfico ali linear. E eu tenho grande redução de rigidez depois da fissuração. Quanto à aderência, que eu comentei lá no início, que aquelas conformações superficiais são feitas para melhorar essa aderência, estudos já colocam que a adesão entre as barras de aço e o concreto e barras de FRP e o concreto são semelhantes. Então, tanto que as orientações das práticas recomendadas sobre FRP são semelhantes às recomendações da 6118. Inclusive, não só essas, várias outras indicações são semelhantes por se tratar do concreto com um material complementar. E coloca-se que os revestimentos superficiais são capazes de promover essa aderência mecânica. E os estribos? Então, quando a gente fala de elementos armados com FRP, a gente fala de armadura longitudinal para uma viga e estribos, e para uma laje só de armadura longitudinal ou só de malha. Mas falando de vigas, que eu vou ter a necessidade de ter estribos. A minha falha de cisalhamento, ela pode ser preponderante à falha de flexão, considerando essa redução da resistência da minha barra na região da dobra. Então, a resistência ao cisalhamento do material é menor e, consequentemente, a falha pode acontecer ali. E aí, eu coloco isso porque são observações de estudos. Essas observações conduzem os projetos normativos para que eu projete a minha estrutura de modo que não ocorra falha, né? Que ela seja evitada, respeitando essas questões de projeto. E onde que a gente aplica o FRP, então? As principais aplicações em estruturas, elas acontecem hoje, não em estruturas convencionais, uma casa, uma residência ainda. A gente vê em regiões, aqui eu coloquei uma imagem de maneira geral, só em regiões próximas ao mar, então que eu tenho um ambiente bem agressivo, em que o aço, às vezes, não é um... Ele tem que ser bem protegido, ou de tempo em tempo tem que ter manutenção. Aí, sim, o FRP ele vem com uma grande vantagem por não ter a corrosão. Em obras de infraestrutura, então, viadutos, pontes. E aqui, essa imagem representa essa imagem de uma indústria química, mostrando, de novo, também ambientes agressivos. Em locais, ainda que o aço não tem... ele é utilizado, mas eu tenho que ter cuidados devido a essa agressividade. As classes de agressividade aqui que a gente usa para o dimensionamento são semelhantes à 6118. E aí, para complementar essa minha apresentação, eu vou falar um pouquinho sobre o dimensionamento de vigas com barras de FRP, que também serve para lajes, que são as
características que foram colocadas para dimensionar elementos de concreto com essas barras. Então, a recomendação prática do IBRACON colocou as mesmas questões da 6118, que tem que ter requisitos de qualidade das estruturas, então tem que ter segurança quanto à ruptura, tem que ter desempenho ao longo da vida útil, desempenho em serviço, durabilidade adequada, tem que ter requisitos de qualidade do projeto, então interessante as especialidades e avaliação da conformidade do projeto. Então, segue a mesma, as recomendações, né, que não é uma norma, mas seguem as mesmas recomendações de uma norma, da normativa 6118, que é a norma de concreto armado com aço. E aí, o que tem de diferente aqui, quando eu falo sobre segurança e estados limites, eu tenho um fator CE, que é um fator de redução ambiental, considerando aquelas propriedades que eu comentei, que eu posso ter influência do meio ambiente na resistência. Então, eu multiplico a minha resistência do meu material, aqueles 1.000 megapascal, 800, por um coeficiente redutor, então um fator ambiental de redução, que muda conforme o tipo de fibra e se o concreto é exposto ou não à água e a intempéries. Então, pegando aqui, por exemplo, para um concreto exposto à água ou em contato com o solo, o carbono é 0,9 na redução, já o vidro e o basalto é 0,7. Então, eu multiplico pela resistência. O gama M é o mesmo fator, a gente segue as mesmas recomendações da 8681, que é a norma de ações de segurança sobre estruturas, considera variabilidade nas propriedades, natureza da falha e incerteza dos meus modelos. Para o aço, esse gama é 1,15. Para o FRP, esse gama aqui, voltando aqui à proposição das recomendações práticas do IBRACON, esse valor para uma combinação última normal, que é, né, usual de a gente usar, é 1,30. Comparando o concreto, a gente reduz por 1,4, né, para concreto armado. Então, vejam que é um valor menor, mas não tão menor quanto o aço. E esse gama F aqui, que multiplica as minhas ações, aqui o F é minhas ações e o R é minha resistência. Então, o gama F considera a natureza da ação e as incertezas. Então, o que tem de diferente aqui, mais ou menos no dimensionamento, é que eu tenho esse coeficiente redutor devido a questões ambientais. Quanto ao dimensionamento à flexão simples, a gente também emprega as hipóteses usuais do cálculo de vigas e concreto armado, em que as seções permanecem planas após a deformação, eu não considero a resistência à tração do concreto, as tensões são proporcionais às deformações, que eu já comentei antes, eu tenho um comportamento elástico, e eu considero a aderência perfeita entre o concreto e as barras de FRP. Então, aqui eu não vou me estender nessas hipóteses e discutir, porque aqui o objetivo é a gente conhecer um pouquinho mais sobre o material FRP, não discutir sobre a teoria de dimensionamento, mas para conhecer um pouquinho o que ele parece com o aço, o que não parece. E aí, vindo aqui para esse diagrama, quem já estudou lá concreto armado, já viu ele, como se comporta a minha seção transversal frente a uma solicitação, né, de momento fletor, de flexão. Então, a gente vê que é parecido com o lado concreto armado. A diferença é que, numa primeira situação, eu tenho aqui um valor de sigma FD da minha barra que não chegou no limite da barra ainda. E nessa segunda situação, eu tenho que a minha barra já chegou no seu limite. Então, aqui eu diria que eu tenho dois tipos de ruptura. Uma ruptura governada pelo concreto, em que eu chego no limite da minha seção transversal, primeiro pela resistência, né, que o concreto tem, e no segundo momento a ruptura governada pela barra. E aí, o que se coloca na maior parte das normativas é que, considerando a fragilidade da barra de FRP, recomenda-se dimensionar para a ruptura do concreto. E existem também formas depois de melhorar essa fragilidade do concreto, inclusive, na minha tese, no meu estudo, a gente está analisando o comportamento da inclusão de fibras de aço discretas, então envoltas em toda a seção transversal, longitudinal, para melhorar esse comportamento do concreto, para que a ruptura, né, se, né, pensando em princípios de dimensionamento, aconteça pelo concreto e não pela barra. E a forma de ruptura é que governa o dimensionamento, a maneira que eu vou dimensionar o meu elemento de concreto com a barra de FRP. E aí a gente tem aqui, a gente calcula duas taxas de armadura, uma taxa de armadura que eu tenho e uma taxa de armadura que eu chamo de balanceada, que é um valor teórico ali comparativo,
que eu também não vou entrar em detalhes ali de quais são cada uma dessas variáveis, a ideia é discutir aqui o conceito de maneira geral, mas se eu tiver que a minha taxa de armadura seja maior do que a taxa de armadura balanceada, eu tenho a ruptura pelo concreto, que é o desejável. Se esse valor for menor, se o ROF for menor que o ROFB, a ruptura é governada pela barra da FRP. Então, eu teria essa ruptura se ensaiando uma viga, vamos supor, um ensaio lá experimental. Se eu dimensionar para essa situação aqui de ruptura governada pela barra, se eu fizer um ensaio e carregar minha viga até o ponto dela romper, quem rompe antes é a barra e não o concreto. E aí as minhas variáveis de altura de linha neutra, tensões, são diferentes de cálculo para uma situação ou para outra, considerando que o comportamento é diferente entre essas duas situações. Conhecendo todas as minhas variáveis, eu consigo calcular um momento resistente, então o princípio é semelhante para toda a estrutura, não só para concreto, com aço ou com FRP, mas para a estrutura de aço, alvenaria, que sempre eu vou ter que considerar que as minhas resistências têm que ser superiores às minhas solicitações. Então, minhas resistências de cálculo superiores às solicitações. Então, esse é o princípio do meu dimensionamento para a flexão. Para o cisalhamento, também o dimensionamento considera as seguintes hipóteses de maneira similar ao que coloca a gente tem para o concreto armado com aço. Eu tenho um modelo de treliça com bielas inclinadas em 45 graus, o concreto está contribuindo apenas na zona comprimida, a linha neutra que muda um pouquinho o posicionamento, considerando a menor rigidez do meu elemento, os estribos também são colocados a 90 graus, assim como lá no aço, e a contribuição acontece para os elementos também pelo estribo e pelo concreto, que é o que está aqui no meu equacionamento. Meu VRD3 está dizendo que eu tenho a parcela, VC é a parcela de contribuição, né, do concreto como um todo, com todos os mecanismos que existem, e o VF é do estribo. Tenho também equacionamentos de como determinar esses valores de resistência do concreto e do estribo. Também não vou entrar aqui em detalhes, mas aqui um destaque apenas é que esse meu valor aqui, ó, a gente, no dimensionamento do estribo, a gente não entra com a resistência característica direta do FRP, a gente entra com o valor de redução, considerando essa a minha dobra, que eu sei que reduz a resistência. Então, eu estou considerando isso já no dimensionamento. E se eu comparar uma seção transversal com barras de FRP e uma seção armada com barras de aço com a mesma área, né, com a mesma seção transversal, as minhas vigas com FRP têm comportamento diferente. Então, tem menor profundidade da linha neutra porque elas são vigas com menores de rigidez, considerando as características do material. E, por fim, eu também tenho que verificar o estado limite de serviço. Assim como eu comparei lá, falei antes do estado limite último, no estado limite de serviço, a gente utiliza os mesmos princípios do concreto armado, a gente usa com algumas modificações de equacionamento, né, considerando a particularidade do material. Os limites de deslocamentos são o da 6118, e também tem que verificar a abertura de fissuras. Aqui um destaque já que é interessante falar, é que a abertura máxima permitida, ela é maior para FRP. Se a gente pegar um concreto armado numa classe 2 de agressividade, que é uma área urbana, eu tenho um limite de 0,3 milímetros. Já para o FRP, para todas as classes, eu tenho um para ambiente interno 0,7 e para ambiente externo 0,5. Esse limite já é permitido maior, porque como ele não sofre ataque de corrosão, eu consigo ter esses princípios de projeto mais brandos, e eu sei que minha estrutura da FRP vai ter mais fissuras, por ser um material mais deformável, com uma menor rigidez. E aí, colocando aqui rapidamente um exemplo de projeto de uma viga de FRP, eu vou aplicar ali as equações só para a gente chegar, para falar valores de armaduras que resultariam. Então, se eu considerar uma classe de agressividade 3, que é uma classe de agressividade forte, porque se cabe para usar o FRP nessas situações. Eu tenho que ter vou adotar FCK de 30, que é um valor mínimo para essa situação, e um cobrimento de 4. Vou considerar uma barra de basalto, que tem 800 megapascal de resistência, aquele valor mínimo lá recomendado, e um módulo de 50, e uma viga com seção 20 por 60 e vão de 6 metros, com esse carregamento. E aí,
eu fazendo aqui a minha, os meus cálculos, com esse coeficiente de ponderação, eu tenho esses valores de momento fletor solicitante e esse valor de força cortante solicitante, e tenho essas resistências de cálculo. Então, aplicando aquela equação que eu coloquei de segurança lá, eu vou, e vamos considerar aqui, eu considerei 0,8 o valor dessa redução, por ser um ambiente interno, e dividindo por 1,3, eu tenho uma resistência de cálculo do meu FRP de 492 megapascal, nesse exemplo. Se eu fizer uma comparação com o aço tem uma resistência de cálculo, o CA50, de 435. Então, veja que nesse caso ainda não está tão maior assim pelas características que foram consideradas nesse dimensionamento. Só para colocar essa comparação. E aí, vou verificar o momento fletor. Então, adoto uma armadura, vamos supor 5 filhos de 16. Vou calcular minha taxa de armadura, que é aquela equação que eu tenho que ter, tenho que saber para fazer comparar se como que ela acontece, como que aconteceria a ruptura. Então, eu comparo a taxa de armadura com a taxa de armadura balanceada. Nesse meu exemplo aqui, a ruptura acontece pelo concreto, então, o que é desejável. Calculo a profundidade da linha neutra. Calculo a tensão que a minha barra está sujeita. Ó, vejo que aqui resultou em 438 megapascal, menor do que os 490. Então, significa que eu não atingi o limite da minha barra, porque a ruptura está acontecendo pelo concreto por essas propriedades e essas características desse elemento. E consigo calcular o momento resistente. E aqui o principal é sempre que o resistente seja maior do que o solicitante, então atende. Quanto ao cortante, também. Ah, estou considerando o estribo de fio de 8 a cada 12 centímetros, que me resulta nessa armadura. Consigo calcular a tensão. Vejam, compare aqui, ó, a tensão que eu vou adotar para o dimensionamento do FRP, considerando todas as reduções, é de 220 megapascal. Né? Comecei lá com 800, o meu valor característico. Aqui, para o estribo, vou calcular com 200. Verifico o esmagamento do concreto, que nem a gente faz lá com concreto armado, geralmente não é o problema. E vou calcular a minha questão da minha armadura transversal. Calculo a profundidade da linha neutra, qual que é a contribuição do concreto, qual que é a contribuição do meu estribo de FRP, a gente vê que é, né, um valor significativo, e chego num valor que eu tenho que comparar, a resistência com a solicitação. Então, se a resistência de cálculo for maior que a solicitação, também atende. Vou verificar também a deformação excessiva. Então, vou de novo, tenho todos os meus dados que eu preciso para fazer o cálculo, então, momento de inércia, módulos de elasticidade, momentos atuante, momento de fissuração, então, eu tenho que conhecer todas essas minhas propriedades, consigo calcular essa, pela minha equação, qual que é essa rigidez equivalente do meu elemento com FRP, e consigo encontrar a minha deformação, que é a minha flecha, que nesse caso resultou em 58. Aplico também a questão da flecha de ferida, que é a minha deformação ao longo do tempo. E aí, chego aqui numa situação em que eu comparo a flecha final com a flecha limite. A flecha limite, lembrando que é a mesma limitação da 6118. Nesse caso aqui, se eu aplicar uma contraflecha de 1 centímetro, tá atendendo. E por fim, eu verifico a fissuração, também sabendo meu carregamento, meus momentos atuantes, eu consigo calcular a tensão de aderência da minha barra, pelo estacionamento, qual que é a taxa de armadura efetiva, e encontrar qual que é a abertura de fissura, que nesse meu exemplo dessa minha viga, resultou em 0,61 milímetros, e o limite era 0,7. Então, veja que as verificações são bem semelhantes que a gente faz lá em concreto armado. Então, eu quis colocar esse exemplo só para destacar alguns pontos da característica de projeto com esse material. E aí, se a gente, depois de falar tudo isso, a gente pensa, né, qual material que eu posso utilizar, de que maneira que vocês estão na graduação, estão conhecendo sobre os materiais, sobre os tipos. Então, a gente tem tanto lá o aço, tem a alvenaria estrutural, tem o perfil metálico da estrutura metálica, tem o FRP como barra, tem o FRP como reforço. Então, eu acho que o ideal não é fazer uma comparação direta isso é melhor do que isso. Cada material tem uma característica e uma proposta de aplicação. Então, o FRP ele não veio simplesmente para substituir o aço, né, do concreto armado. O concreto armado com aço vai continuar existindo.
é um material com, né, grande aplicação no Brasil, é o que a gente mais utiliza. É um material com algumas características que tem aplicações, sim, viáveis e aplicáveis para algumas, para determinadas situações. Então, eu agradeço aqui esse momento que eu pude falar um pouquinho mais sobre o material para vocês e fico à disposição para conversarmos agora um pouquinho com dúvidas e deixo o meu contato de e-mail também. Agradecemos a Gabriela, então, por compartilhar esse conhecimento conosco e vamos iniciar as perguntas listadas no chat. Então, a primeira pergunta que a gente tem aqui é da Patrícia, ela fez pela plataforma do YouTube, diretamente de Ponta Grossa, da Universidade Estadual de Ponta Grossa. O material FRP seria adequado para construções expostas à salinidade em comparação com materiais convencionais? Sim, ele é mais apropriado. Então, se a gente pensar assim, vários estudos já foram realizados, inclusive colocando vigas, elementos submersos ou expostos a ambientes sujeitos a cloreto. Então, se comprova que ele é um material que tem muito mais durabilidade do que o aço. Então, ele é, digamos, uma das grandes propostas de aplicação é realmente nesses ambientes agressivos, comparado com o concreto, né, e o aço convencional. Sim, sim. Então, a segunda pergunta, também feita pela plataforma do YouTube, do Alan, diretamente de Chapecó, do Instituto Federal de Santa Catarina. O FRP seria capaz de resistir aos ataques ácidos em ambiente muito agressivo, como, por exemplo, estações de tratamento de esgoto? De novo, né? Acho que, que nem eu coloquei lá nas principais aplicações, eu acho que essa é o grande propósito do material, né? Ele tem boa resistência a esses ambientes, né? Ataque ácido, ambientes álcool agregado, né? Esses ataques que a gente tem no concreto com aço, o FRP ele tem a grande vantagem, né? E sai na frente comparado com aço por ter boa resistência. Então, consegue sim, Alan. E aí a gente dimensiona com os cobrimentos, ainda pela proposição da prática recomendada, é usar os mesmos cobrimentos do aço. Então, sendo o mesmo cobrimento ainda, né, indo por essa proposição, a gente ganha, comparado com aço, grande, maior vida útil, né? E preciso fazer manutenção em tempos muito diferentes do aço. Vamos supor que o aço que eu teria que fazer manutenção em tantos X anos, o FRP tem que ser, vai ser muito mais tempo aplicando o mesmo cobrimento. Então, também já relembrando o pessoal de fazer o preenchimento do formulário de avaliação, né, que já está disponível no chat, enquanto a gente dá procedimento nas perguntas. Terceira pergunta, feita pelo YouTube, do Éder, cidade de São Carlos, também do Instituto Federal. Como é realizada a emenda das barras? Boa pergunta, Éder. Hoje em dia, como recomendação, já que a gente tem, é que as emendas são, né, as mais convencionais são por traspasse, igual a gente faz a emenda em aço. E aí, emendas com dispositivos mecânicos precisam estudos adicionais. Então, se a gente pensar em aço, concreto armado, com aço, que a gente mais utiliza, né, na grande maioria, é a emenda por traspasse. Então, é uma sobreposição lá com o comprimento que a gente calcula lá, LB. Então, o da FRP também é por traspasse a indicação. E aí, eu posso fazer por dispositivos mecânicos, mas com estudos adicionais que têm que ser realizados ainda. Já aproveitando, nesse caso, professora Gabriela, como em relação, por exemplo, à NBR 6118, os parâmetros, até a questão da verificação, a professora citou a verificação ELS, isso alteraria pela questão do uso do aço e do FRP, ou algum parâmetro se manteria? Ou... Não, muda algumas eu passei pelas equações, né, não adentrei nos itens ali, mas alguns parâmetros mudam sim. A gente tem alguns coeficientes diferentes aplicados no FRP em relação a 6118. Então, a 6118 é para concreto com aço. Se a gente pegar a publicação ou até outras normativas internacionais, eu tenho sim algumas diferenças considerando a característica do FRP. Não é o mesmo questionamento. Ah, sim, sim. Uhum. Então, a quarta pergunta foi feita por mim, até eu coloquei no chat, né, também do Instituto Federal. Professora, quais seriam as principais dificuldades a serem enfrentadas para a implementação do FRP na construção civil atualmente? Isso porque os resultados, como a professora mesmo já citou, eles são assim, de relevância, mas o que seria o ponto-chave, já que esse material ainda é pouco conhecido, tanto pelas empreiteiras que fazem a construção, as lojas, pouca gente tem conhecimento ainda desse material.
Eu acho que é uma questão também. Veja, a gente olhar no mundo, ele já não é tão novo, né? A gente tem norma desde 2001 nos Estados Unidos. Então, é um material que lá já é bem mais usado, mas comprado no Brasil, a gente teve uma publicação, não é normativa, em 2021. Então, eu acho que a principal dificuldade ainda é assim, a gente tem ainda poucas empresas que comercializam, então é material importado, e, consequentemente, ele é um material mais caro do que o aço. Então, eu acho que depende muito, assim, é uma questão, é um ciclo, né? Uma coisa depende de outra. A gente começa a usar mais, pode começar a ser feita a fabricação no Brasil, por exemplo, e, consequentemente, o custo é menor. E aí, isso vai começar a ser feito se começar a ser usado mais. Então, eu acho que é uma coisa que... Eu acho que quanto mais a gente conhecer o material, quanto mais ele se difundir, né, entre os engenheiros civis, quem está trabalhando, e começar a conhecer ele, eu acho que mais a chance dele começar a ser utilizado nesses ambientes, primeiro, que eles são, digamos, propícios, né? Que é a utilização nesses ambientes mais agressivos. Eu acho que assim ele começa a ganhar campo. E aí também, o FRP, eu não comentei que não era o foco da minha apresentação, né? Mas ele também é usado como em pavimento. Então, também, esse tipo de material, além da barra para armadura, também tem material específico para pavimentação. Muito bacana. Quinta pergunta, do Regis, feita pelo YouTube, direto de Chapecó, também do Instituto Federal de Santa Catarina. Como são amarrados os estribos nas barras e como é vendido no comércio? A amarração é igual do concreto armado. O amarrar em si, eu tenho que deixar só na posição vertical para que na hora da concretagem essa minha barra continue na posição. Mas eu não tenho nenhum dispositivo, não é o dispositivo em si que faz, digamos, a conexão da barra de estribo na barra de armadura longitudinal, é que resiste. Então, vamos supor lá que eu faça com arame recozido, enfim, essa... Como quer que seja, esses dispositivos que fazem que a barra fique no posicionamento é para a concretagem, porque depois é a conexão da barra com o concreto que vai fazer o material ter a resistência, né? Então, é semelhante com o concreto armado e com o aço. E como ele é vendido no comércio, ele é vendido em barras, então, ou em rolo, depende da bitola. Uma coisa que eu não comentei ali também antes, essas barras de FRP, elas têm, depende aí do comerciante, né, de quem vende, depois até posso comentar, eu conheço duas, três empresas que vendem, que comercializam, né, esse material no Paraná, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, e aí lá dentro do site central eles demonstram a bitola, digamos, de 8 milímetros, né, em rolo, a bitola de 10, já vem em barra. Então, conforme a bitola, é como é vendido esse material. No caso, hoje, né? No Brasil, então, a comercialização é totalmente importada. Ainda não. Por empresas, essas empresas que eu tenha conhecimento, as empresas, né, que eu conheço e que vendem, os materiais são importados, né? Quem sabe, né, tenha já alguém que esteja fabricando, esteja iniciando. O que eu soube é que lá na Federal do Paraná, onde eu faço o doutorado, a parceira é a Heiser Group, com H. Eles, né, acho que tem, todas as empresas têm planos de ter a fabricação aqui no Brasil, mas a gente teve a pandemia, então teve um período que todo mundo, os seus negócios tiveram que se adaptar, né? Então, que eu saiba, todos são importados. Sim, sim. Vamos ver se tem mais algumas perguntas. Eu acho que as perguntas foram encerradas. Se alguém tiver mais alguma dúvida e quiser escrever nos comentários, que a gente já aproveita a oportunidade aqui com a professora Gabriela. Eu acho que seria isso aí. Se a professora também tiver, às vezes, algum comentário referente às dúvidas, às vezes, algum aconselhamento já que queira fazer. Eu acho que uma coisa legal de dizer, assim, é um material novo. Vocês que estão assistindo aqui, né, que estão entrando, estão ainda na graduação, ou quem já se formou também, depende do público, mas quem está na graduação, conheça, né, é bom a gente conhecer esses novos materiais, além, que nem eu comentei, além do FRP, esse grupo que estudou, teve um grupo que também trabalhou com o concreto reforçado com fibras, que é o meu concreto com aquelas fibras discretas. E uma norma foi publicada agora em 2021, né, em fevereiro do ano passado. Então, até então, a gente usava muito concreto reforçado com fibras para piso. Então, muita gente, acho que, né, a maioria de nós conhece, para piso industrial.
Mas não, agora a gente tem uma normatização brasileira que fala do uso do concreto reforçado com fibras em lajes, em vigas, em situações, inclusive, que as fibras substituem o estribo. Então, ou o que é mais comum, pode até substituir a armadura longitudinal, mas numa viga, por exemplo, já tem, né, como dimensionamentos e recomendações de não precisar utilizar estribo e eu utilizo a fibra em substituição a esse elemento. Então, eu já tiro essa desvantagem de não precisar ter dobra, né, do estribo. Eu posso substituir, de repente, eu estou usando tecnologias e materiais complementares para ter uma industrialização da construção civil. Sim, sim, até pela questão da mão de obra, né? Já é um avanço pela questão que a gente falou, das dobras e tudo, já que exatamente pode ser industrializado, né? Aqui o Anderson, também, na cidade de São Carlos, perguntou: queria saber se existe alguma previsão de normatização no Brasil, uma NBR, no caso. Uhum. Por hora, o dimensionamento segue recomendação do IBRACON? Então, ó, a gente teve essa publicação em novembro do ano passado, e eu acho que a gente deve ter algum período de alguns anos, né? Não tantos anos, eu acho, né? Não vai ser daqui a 10 anos publicado, mas acho que num período já menor depois dessa publicação, a gente deve ter a publicação da norma, efetivamente, de FRP. E essa questão que ele colocou de seguir a recomendação do IBRACON, você pode seguir, e também uma opção é você seguir o dimensionamento de normativas existentes internacionais. Por exemplo, a CI, as normativas são parecidas. As recomendações do IBRACON são semelhantes com as recomendações do ACI. Né? Não é igual, 100%, mas também não é uma coisa assim super diferente. Então, pode, digamos, de repente, o dimensionamento baseado numa normativa internacional também seja apropriado. O Rodolfo, da cidade de Saudades, também ele fez, aproveitando o gancho, ele citou que tem uma empresa aqui no oeste de Santa Catarina, no município de Riqueza. Ele até já fez testes, ele comentou que já fez alguns testes na empresa dele, então já fica, né, aberto, né? Já é um comércio que está iniciando, que provavelmente ao longo dos anos tende a crescer, né? Exatamente. E aí, ó, pode... Não, sim, pode complementar. É, eu acho que, exatamente, isso depende muito de cada empresa, né? E aí, eu não fiz, digamos, não fiz um estudo de caso para saber quantas empresas no Brasil vendem FRP, as que eu conheço mais da região sul, né? Mas a gente tem, né, tem no Sudeste, com certeza tem outras empresas que comercializam. Sim, é um mercado aberto, por mais que ainda esteja iniciando, vamos dizer assim, o material no mercado, mas com certeza já as empresas já tomaram iniciativa, né? Isso mesmo. O professor Anderson também, novamente, ele comentou: fiquei curioso se existe alguma obra no Brasil com uso desse material. Não sei se é professor. Certamente tem, professor. Eu acho que isso quem pode, né, falar com mais... Eu não tenho não tenho foto, não tenho informação, mas acho que se a gente entrar em contato com essas empresas que vendem o material, certamente a gente já tem empresa obra no Brasil. Se a gente chegou no ponto de ter uma recomendação, né? Então, já tem um grupo de pessoas estudando, é um material que já está em circulação. E aí, provavelmente, essa aplicação é em obra de... próximo, provavelmente, litorânea, em ambientes, assim, que nem eu comentei, as principais aplicações desse material. Eu acho que a gente entrar em contato, né? Tá nas páginas das empresas que vendem o FRP, deve ter estudos de caso já. Já deve ter principais clientes, alguma publicação, mas certamente tem. Sim, sim. Eu acho que as perguntas seriam isso. A norma que o Alan colocou ali, aquela número, é a NBR 16.935/2021, é a norma de concreto reforçado com fibras. Então, não é com FRP. Mas é o concreto com fibras, é o que eu estava comentando naquele momento que ele fez a postagem. Por exemplo, a substituição do estribo pelas fibras discretas. Então, foi publicada agora no comecinho de fevereiro. Comecinho de 2021, em fevereiro. Há um ano. Dando mais uma repassada nas perguntas, mas eu acho que seria isso daqui. Até a gente já extrapolou, na verdade, o nosso limite do tempo também, mas se alguém tiver mais alguma dúvida, alguma coisa que quiser aproveitar. O Éder pediu aqui: tem estudo sobre o uso de FRP em ambientes congelados? Piso industrial de túneis de congelamento, por exemplo? Olha, Éder,
Não vou saber te responder assim, se provavelmente se a gente fizer uma pesquisa, porque assim, colocando o estudo do FRP nessas regiões que eu comentei, né, Estados Unidos, Canadá, Rússia, são ambientes que têm, estão sujeitos a essas temperaturas, né, bem frio, então é provável que tenha sim, só que eu não vou saber te dizer resultados aqui desse comportamento, dizer como que o material se comporta, mas com certeza vai ter, né, principalmente se a gente pensa, quando que nem eu falei ali de resistência ao fogo, né, temperatura elevada, a gente também tem questão de temperatura, comportamento em temperatura mais baixa. Então, acho que seria isso. Primeiramente, gostaria de, em nome de toda a comissão organizadora, agradecer a professora Gabriela pelo tempo, pelo conhecimento disponibilizado para todos nós aqui. Acho que será de grande valia. A gente pode ver que a gente uniu pessoas de diferentes cidades, diferentes instituições, e tenho certeza que será de grande valia para o desenvolvimento profissional de todos nós, né? É um produto novo que, com certeza, em poucos anos, ele vai revolucionar o mercado, né? Então, gostaria de agradecer mais uma vez a Gabriela pelo seu tempo, pelo seu conhecimento. E eu que agradeço. Fico à disposição. Se alguém tiver algum questionamento, quiser aproveitar, senão a gente vai encerrar também, já temos nosso horário limite. E deixar a palavra aberta para a professora, se quiser complementar. Não, agradecer de novo o convite, mas é legal poder falar sobre um assunto que a gente tem estudado, tem aprendido, disseminar isso em outros, né, em outros grupos, com outras pessoas. Então, agradecer a oportunidade e me coloco à disposição, caso alguém queira depois entrar em contato, lá ficou meu e-mail. E uma boa noite para todo mundo. A professora deixou o e-mail, então também, se alguém quiser entrar em contato. Mas quero agradecer também a presença de cada um, tanto na plataforma do YouTube e no Facebook, que participaram. O formulário de avaliação já está disponível. Então, cabe o preenchimento de todos, né? Conseguiu o certificado. E, mais uma vez, obrigado, então, professora Gabriela, pelo tempo disponibilizado. Obrigada. E conhecimento. Boa noite. Boa noite. Até mais.